Boa tarde, Ana Beatriz. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Valentina. Tia Regiane, eu já enviei para a escola a minha foto. Eu já enviei para a escola a minha foto. Ah, sim. A minha mãe também enviou. Eu já vi a da Beatriz. Boa tarde. Eu já vi a da Paula. Eu já vi a da Valentina. Que pia? Vi a sua foto, Valentina. Você já mandou, tá? Tia, já vi, já recebi. Você quer pia? Professora, vou tirar minha foto hoje. Combinadíssimo, tá? Eu tô esperando. Quem não enviou a foto, a tia tá aguardando, tá, gente? Até agora só poucos alunos me enviaram. Pouquíssimos. Vamos lá. Vocês já podem pegar o livrinho de matemática. Deixa aí ele quietinho. Enquanto a turma tá entrando, a gente tá... Quieto? Não é assim que se faz, Tia. Que fia? Tia. Diga. Você gostou do meu desenho? Ficou lindo, Samuel. Obrigada, viu? Perfeito. Tá bom? Continue assim, viu? Obrigada. Amei. Professora. Diga. Aquela de artes de hoje, que é do Sítio do Pica-Pau Amarelo, eu vou ter que pesquisar na internet, que eu esqueci de todos os personagens. Combinado. Então, pesquisa e depois faz pra tia, tá? Então, vamos lá. Tia, olha o meu. Deixa eu ver, Valente. Oi, tia, olha o meu. Cadê? Eu não estou vendo. Cadê? Ah, vi. Agora vi. Que lindo. Ah, não, Valentina, tira foto e posta no Instagram da escola, por favor. Vamos lá. Tia, sou Regiane. Diga, Breno. Que dia que é pra mandar o desenho? Pode mandar hoje, pode mandar amanhã, tá bom? Certo. Mas pode tirar foto. Tira a foto. Já tirei a foto. Tira, é só vocês tirarem foto. Deixa eu ensinar para vocês. É assim, ó. Quem fez, tira foto do seu desenho. Pega o seu desenho. Vou te dar um exemplo. Vamos fazer a exposição que aqui é o desenho. Coloca o desenho do lado do seu rostinho. Tira foto de você junto com o desenho e manda lá pro WhatsApp da escola. Por quê? Aí a gente coloca no Instagram da escola para ficar bem bonito. Vou fazer isso hoje, tia. Combinado. Eu quero ver o desenho da Valentina no Instagram. Eu quero ver o desenho, quem foi que me mostrou aqui? Foi o Breno. Eu quero o desenho do Samuel. Eu quero o desenho. Quem é esse aqui que está mostrando esse menino bonito de cabelo marrom? Quem é? Esse ficou top. De quem que é esse? Do menino. Que é meu... Meu quem? Pedro. Ah, Pedro Henrique, quero ver seu desenho no Instagram da escola. Como que vocês fazem? Tira foto de você e seu desenho e manda pro WhatsApp da escola, gente. Fica bonito. Ah, vamos lá. Boas tardes. Eu vou citar os nomes de quem já me enviou foto. E vou cobrar a foto. Ana Beatriz já me mandou a foto dela. O Carlos Eduardo já me mandou a foto dele. A Valentina já me mandou a foto dela. A Ana Luísa já me mandou a foto dela. Estou esperando a foto do... Mãe, dá pra fazer assim, ó, mãe. Quando eu fizer o meu desenho, pode ser até hoje. Ah, é pra tirar a minha foto com o meu desenho junto com o meu rosto e tirar pro Instagram. Quer dizer, pro WhatsApp da escola. Professora, tá barulho demais, não tô entendendo, não. Você mandou a sua foto, Samuel? Mandei. Ah, sim. Então é porque não me mandaram ainda. Quem já mandou foto, parabéns. Pedro Henrique já mandou foto.
Eu vi a foto do Pedro Henrique. Quem não mandou, gente? Cadê a foto da Rafaela? Tô esperando a do Gustavo, que falou que vai mandar hoje. Cadê a foto? Henrique mandou também. Recebi a foto dele. José, eu quero a sua foto, tá bom? Quero a foto. Paulo, Gatinho, que foto? Quero a sua foto. Por quê? Deixa eu explicar. Desliguem os microfones só para te explicar. Porque se vocês não mandarem a foto, no dia da live da despedida, quando vocês forem assistir a live, não vai ter a foto de vocês. E aí, como que nós vamos fazer? Aí vai ficar ruim, porque aí você vai estar assistindo a live, vai participar das brincadeiras, que eu, a tia Ivanir e a tia Renata, vamos chamar vocês para participarem ao vivo das brincadeiras, gente. Aí como que vocês vão participar sem a foto de vocês, por favor? Mandem foto, turma. Letícia, a tia tá esperando sua foto. Tô esperando a foto do Fernando. Tô esperando a foto do Guilherme. Tia, que desenha? Pra desenhar o quê? Fernando. Que foto, tia? Foto, desenho é tarefa de artes. Tia, que foto? Boa tarde, tia. Letícia, boa tarde. Letícia, boa tarde, Guilherme. Letícia, é para você tirar uma foto sua, bem bonita, mandar para o WhatsApp da escola, porque a tia precisa da sua foto para montar a live de encerramento. E eu quero a foto hoje. Hoje, tá, né? Tô brincando, Letícia. Pode tirar hoje, amanhã. Mas não esqueça não, gente. Olha o tanto de rostinhos bonitos. E até agora tá faltando tanta foto. Eu tô triste, porque no dia da live não vai ter a foto de vocês. Vamos lá, microfone desligado. Livro de matemática, página 149. Ô, tia. Diga. A minha irmã, ela foi agora entregar lá os meus livros e eu não tô com meus livros de matemática, português e ciência. Não, mas não se preocupe. Mesmo assim, você vai participando da aula, tá? Eu vou te fazendo perguntas, você não vai ficar sem participar. Fechou? Uhum. Vamos lá, então. Livro de matemática, página 149. Boa aula para nós, que Deus nos abençoe nossa casa, né? Papai do céu. Vamos lá, vou buscar as minhas tarefinhas aqui com vocês. Tia Regiane, eu fiz essa tarefa. Parabéns, quem fez, gente, é igual eu falo. Quem fez, eu agradeço de todo o coração. E quem fez, vai simplesmente fazer a correção com a gente. Quem não fez, vai fazendo junto, tá bom? Porque às vezes vocês têm umas dúvidas, aí vocês pensam assim, eu não vou fazer, eu vou deixar para tirar dúvida na aula, vou fazer na aula, tranquilo. Ou senão, às vezes, aí eu já sei fazer, vou fazer. A hora que tiver a aula do Zoom, eu só faço a correção. Tá ótimo também, tá? Eu não me importo não, gente. Ontem nós paramos na página 148. Hoje nós vamos dar continuidade na página 149, que é essa aqui, ó. Da mesma forma, resolvendo as divisões, vamos resolver e colocando a resposta na linha. Hoje eu vou fazer um pouquinho diferente. Quer ver? Eu vou começar de baixo para cima da minha telinha para participar. Vamos lá. Quem está aqui na minha telinha, quem está aqui é o Pedro Henrique. Pedro? Pedrinho? Estava lagado, tia. Ah, sim. Então, vamos lá, Pedro Henrique. Vamos nós dois agora responder essa aqui? Oi, tia. Oi, tudo sim. Bem? Boa tarde para quem está aí. Cheguei atrasado. Livro de matemática, página 149, tá, turminha? Para quem entrou agora, tá bom? Vamos lá, então, turma. Posso começar a perguntar, Pedro Henrique? Uhum. Então, vamos lá. Nós dois aqui, ó. Eu e você. Se não souber, você me fala. Tia, eu não tô conseguindo. Vamos lá. José comprou 890 bodes
para distribuí-los igualmente entre suas 5 fazendas. Quantos bodes ele colocará em cada fazenda? Como que eu vou fazer essa divisão, Pedro Henrique? 890 dividido por 5. Tia, fala a página. Página 149 de matemática, tá? 890, o Pedro Henrique falou, dividido por 5 fazendas. Eu tenho 890 bodes. Eu quero dividi-lo nas minhas 5 fazendas. Nossa Senhora, Pedro Henrique, como você tá rico, menino? Vamos lá. Pedro Henrique, como que eu começo essa divisão? Coloca 5, porque não tem... Senão vai passar. Então, aí sobra 3. Mas, não, vem cá. Vamos lá devagar nós dois. Calma aí. Qual o número aqui? Vezes 5, que dá 8, ou chega próximo de 8? Chega próximo. Ou 5, senão passa. Não, aqui, Pedro Henrique, ó. Abaixo do divisor. É um. Hã? É um, que eu tava vendo aqui no meu livro. Isso, 1 vezes 5? 3, aí sobra 3. 5, Pedro Henrique, você já tá na resposta. É. Calma aí, vamos lá devagar. Eu tô esquecendo, eu tava vendo aqui, o meu foi breve. Agora sim, 8 menos 5. 8 menos 5, 3. Isso, agora sim, você já tava lá na resposta. O que que eu faço agora, Pedro Henrique? Coloco 9 perto do 3. Vou descer a nossa dezena. E agora, Pedro Henrique, qual o número multiplicado por 5 que dá 39 ou chega próximo? Chega próximo. Lá na tabuada de 5. 7. 7. Vamos ver. 7 vezes 5. 35. 35, foi o que chegou mais perto, né? Porque se eu colocar 8, igual a gente falou, o 8 vai passar. E nunca pode passar. Vamos lá, Pedro Henrique. 9 menos 5. 9 menos 5? 4. 4. 3 menos 3? Ô, tia, 3 menos 3. 0. Quem tá perguntando? O Paulo. Paulo, o que você... Diga. Eu não tô ouvindo a imagem do livro. Você não está vendo? Aham. Uhum. Oh, Amanda, Vieira, você está vendo a imagem do livro? Deixa, ele vai... Mas cadê o quadro? Paulo, faz assim, ó. Sai da aula, sai e entra novamente na aula. Tá. Aí, a hora que você entrar, você fala, tia, entrei. Vamos lá, Pedro Henrique, continuando em você. E agora, o que que eu faço aqui, Pedro Henrique? Desce o zero. Vou descer o zero. Agora, Pedro Henrique, qual o número multiplicado por 5 dá 40 ou chega próximo? 8 dá 40. Tem certeza? 8 dá 5, 40. Aqui vai ficar bem emboladinho, gente, ó, porque a continha é grande e o espaço é pequeno, tá? 40 menos 40? Zero. Zero. Olha a pergunta, Pedro Henrique. Quantos bodes ele colocará em cada fazenda? Responde para mim agora. 170. Ele colocará 178 bodes em cada fazenda. Isso mesmo. Ou se não, pode ser assim, ó. José colocará 178 bodes em cada fazenda. Perfeito, Pedro Henrique. Muito obrigada. Divisão perfeita. Eu tô prestando atenção que você pegou o jeitinho da divisão. Muito obrigada. E agora eu vou chamar a Letícia. Agora é eu e minha Letícia na próxima. Letícia, liga o microfone. E agora você e eu. Que saudade, Letícia. Vamos lá. Letícia, se 306 abacates cabem em 3 caixotes, quantos abacates caberão em cada caixote?
se forem distribuídos em quantidades iguais. Letícia, como que eu vou fazer essa divisão? 306 dividido por 3. Vamos ver se você está certa. Eu acho que você está certa mesmo. Eu vou pegar 306 abacates e vou dividi-los em 3 caixotes. Vamos lá, 3 caixotes. Letícia, como que eu começo essa divisão? Quanto vezes 3 que dá 3 ou chega próximo? 1. Perfeito. 1 vezes 3? 3. 3 menos 3? 0. 0. E agora, o que, que eu faço aqui, Letícia? Desce o outro 0. Se eu desci esse outro 0 aqui, Letícia, se eu desci esse 0, automaticamente eu tenho que multiplicá-lo. 0 vezes 0? 0. Então, eu venho embaixo do divisor e acrescento 0. Pronto. E agora, Letícia, o que, que eu tenho que fazer? Descer o 6. Vou ter que descer, porque não tem como eu mexer, trabalhar com 0. Quanto vezes 3 que dá 6? 2. 2. 2 vezes 3? 6. 6 menos 6? 0. 0. Letícia, sua divisão está exata, correta, e eu vou te fazer a pergunta. Posso fazer? Sim. Quantos abacates caberão em cada caixote se forem distribuídos em quantidades iguais? Sua resposta. Caberá em cada caixa 102 abacates. Parabéns, Letícia. Caberá em cada caixote 102 abacates. É, Paula, agora você tá vendo? Tô. Hã? Agora sim. Agora assim, eu tô vendo. Obrigada, Paula. É igual eu falo, gente. Quando tiver... vocês estiverem com algum problema no microfone ou na imagem. Tia, eu não estou vendo a imagem. Tia, o meu volume está no último, mas eu não estou te escutando. Ô, tia, não tá... O que é que vocês fazem? Saem da aula e entra novamente, tá bom? Porque isso é erro da internet. Às vezes, a internet de vocês ou a minha internet não tá muito legal. Erro de conexão. Então, é só sair e entrar novamente, tá? Obrigada, Paulo. Então, vamos lá, turma. Vou apagar, porque nós precisamos passar para a próxima. Tá? Essa aqui, eu não sei se vocês se lembram. Mas na segunda-feira, eu falei que essa questão aqui 52. Estava errada, né? 52. Isso, lembra que eu falei que o 42 estava errado? Não é 42 aves? São quantas aves? 52. Isso, são 52 aves, tá bom? Porque 42 não dá para dividir por 4. Dá uma divisão erradíssima, tá? Isso aqui é erro mesmo, ó, do livro, tá bom? Não é erro meu, não é erro de vocês, não é erro da escola, tá? Que às vezes na hora saiu errado. Essa aqui, quem vai fazer para mim? Deixa eu ver aqui. Quem vai fazer para mim essa aqui? Deixa eu olhar. Enviaram. Calma aí, turma. Eu tô subindo, eu estou descendo, justamente isso. Eu quero ver a carinha de quem não tá participando, porque eu não tô chamando. Quem tá participando demais, tá bom? Não se preocupa, não. Vou olhando os rostinhos e vou... Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu... Eu não participei. Calma aí, gente. Professora, eu ainda não fiz. Hã? Eu ainda não fiz nenhum probleminha. Mas não se preocupe, depois você faz, tá bom? Ana Luísa? Ana Luísa? Ana Luísa, vamos nós duas aqui? Aonde, tia? Aqui, ó, questão número 8. Eu vou ler e você vai me falar como que nós vamos fazer.
Foram resgatadas 52, tá? Porque eu falei que estava errado. 52 aves silvestres. Se 4 abrigos se candidataram a cuidar das aves e cada uma deles receberá a mesma quantidade delas. Cada abrigo vai receber a mesma quantidade de aves. Quantas aves irão caber? Acabei de fazer conta. Quantas aves irão para cada abrigo? Ana Luísa, como que eu faço essa divisão? Quatro vezes um dá 4. Se não. Fizer 4 vezes 2, vai passar. Hein? Não é 4 vezes 1. Ana Luísa, calma aí. Como que eu vou montar a divisão primeiro? Coloco 52. Isso. A tia quer assim, ó. Eu quero passo a passo, tá? 52 dividido por quanto? 4. Isso, gatinha. 4. Quanto vezes 4 que dá 5 ou dá relativo a 4? 4 vezes 1. Isso. 1 vezes 4? 4. 5 menos 4? 1. E agora, o que que eu faço? Desço 2. Vamos descer a nossa unidade. Qual o número que eu coloco aqui que multiplicado por 4 dá 12 ou se aproxima? 3. Vamos lá, 3. 3 vezes 4? 3 vezes 4, 12. 12. 12 menos 12? 0. Toma, estou fácil. 12 e 0. Agora eu vou te fazer a pergunta, Letícia. Letícia não, Ana Luísa. Eu vou te fazer a pergunta e você vai me responder. Vamos lá? Se 4 abrigos se candidataram a cuidar das aves e cada um deles receberá a mesma quantidade delas, quantas aves irão para cada abrigo? Quantas? Cada abrigo receberá 13 aves. Cada abrigo receberá 13 aves. Nota 1000, Ana Luísa. Muito obrigada pela participação. Divisão correta, tá bom? Vamos passar para a próxima. Vamos lá. Próxima. Professora. Diga. A 8 é 42. Não, gatinho. É 42, sim, no livro. Só que o livro veio com um erro. Não tem a divisão de 42 dividido por 4, não dá certo. Aí o correto não é 42 aves, o correto é 52. Foi erro do livro. Olha aqui para você ver. Vou te dar um exemplo, ó. Vamos lá. Você quer ver? Vou tirar a dúvida de vocês, gente, porque nós estamos aqui para isso. Vamos lá. Eu vou colocar aqui, ó, 42. Você quer ver que não vai dar certo? Vou te mostrar o porquê. Dividido por 4, né? 1 vezes 4, 4. Perfeito. 4 menos 4, 0. Eu vou descer a unidade 2. Não existe na tabuada de 4, não existe um divisor aqui, um número aqui, que multiplicado por 4 dá 2. Porque o 2 é menor. Se eu colocar 1 aqui, ó. Se eu colocar 1, 1 vezes 4 vai dar 4. Eu jamais posso fazer isso. Mira. É maior. 4. É só colocar o zero. 4 vezes 0. 4 vezes 0, 0. Se a senhora tá fazendo a 9. Hã? 4 vezes 0. Mas 4 vezes 0. Mas eu não posso trabalhar com 0 nessa divisão aqui, amor. Divisão? Porque se não, vai continuar. Essa divisão aqui, ela vai dar uma divisão não exata. E aqui, todos esses probleminhas aqui são de divisões exatas. Captou?
Sim. Esse erro aqui, ó, não é erro seu, não é erro meu, não é erro da escola. Esse é um erro de digitação do livro mesmo, ó. Eu fui perceber esse erro aqui na segunda-feira. Aí eu fui e falei para vocês na aula Zoom. Lembra que eu falei que não eram 42 aves? Eram 52. Eu não prestei atenção. Quando eu tenho... É o Breno que tá me perguntando? Não. Quem foi que me perguntou? Henrique. Henrique? Não, era você não, Henrique. Quem foi que me falou nessa pontinha aqui? Falou que, tava, que era 42. É o José. Ah, José. José. O José, tia. Henrique, desliga aí pra tia, por favor, seu microfone. José, quando eu obtenho, vou dar um exemplinho aqui, ó. Quando eu tenho zero aqui, ó. Quando eu tenho zero aqui, no número que eu vou trabalhar aqui, ó. Aí sim, aí eu posso descer ele, aí eu posso multiplicar ele e trabalhar com ele, entendeu? Se eu tivesse um zero aqui, tranquilo, igual você falou, eu poderia descer ele e trabalhar com ele, mas eu não tenho. E mesmo que eu tivesse um zero aqui na frente, estou dando um exemplo, essa divisão aqui daria não exata. E todos esses probleminhas aqui da página de ontem, página de hoje, são todas de divisão exata. Ou seja, eu tenho que dar um número exatíssimo. Mas tirei a sua dúvida? Não, fala. Pode falar, José. Sim. Quando for assim, José, muito obrigada, viu, mamãe também. Quando for assim, eu sempre peço assim, igual o José, o Henrique e o Breno. Eles perguntaram. Está certíssimo, gente. Vocês têm que perguntar. Mesmo que eu tenha falado na segunda-feira sobre os 52 aqui em cima, mas foi bom porque eu fiz a divisão aqui para vocês verem o porquê que estava errado, tá? Eu agradeço. É igual eu falo, essas aulas, nós estamos aqui é para isso. É para aprender, para tirar dúvida. Vocês erram, eu também erro. Eu conserto vocês, vocês me consertam, me chamam a atenção. Tia, todo ser humano erra. Pois é, então assim, eu gosto disso. E graças a Deus, essa turma, eu só tenho a agradecer. Tá? Agora é a vez do Gustavo. Peguei você, Gustavo, pulo. Não espirra. Peguei você. Os dois agora, Gustavo. Vamos lá, Gustavo. Agora nós vamos fazer uma super mega conta. Não, essa aqui já é diferente, Gustavo. Essa aqui é totalmente diferente. Então, vamos lá. Segura esse cabelo aí, viu? Vou ler. Manuel arrecadou brinquedos para doar na campanha do Dia da Criança. São 30 carrinhos, 17 jogos e 23 bonecas. Ele vai dividir o total. O total. Se ele falou que ele vai dividir o total, então eu já sei que eu vou ter que fazer uma adição primeiro dos carrinhos, dos jogos e das bonecas. O resultado dessa adição que eu vou dividir. Ele vai dividir o total de brinquedos entre 5 abrigos, de modo que todos recebam a mesma quantidade. Quantos brinquedos cada abrigo caberá? Gustavo, como que eu vou começar a resolver isso aqui? É receberá. Receberá. Como que eu vou começar? É, põe 30. 30. Hã? 30 mais 23 mais 17. Pronto, já gostei aí, ó. Você viu que nós tivemos que começar pela adição, somar todos os brinquedos. Eu preciso saber a quantidade total de todos os brinquedos primeiro. 7 mais 3? 10. 10. O zero fica na unidade e eu vou subir o 1 para o meu vizinho da dezena. E agora vamos lá nós dois. 1 mais 2. 1 mais 2 é 3. 3 mais 3.
3 mais 3 é 6. E o 1 que subiu? Fica 7. 7. Então, a quantidade total de carrinhos, jogos e bonecas é 70. Agora, o que, que eu vou fazer agora, Gustavo? Vai dividir. Dividir o quê? O total de brinquedos. O total de brinquedo deu 70, dividido por quanto? 5. 5 abrigos, né? Esses 70 brinquedos vão ser divididos igualmente em 5 abrigos. Como que eu começo essa divisão, Gustavo? Não tem nenhum da tabela 5 que é do 7, então é 5. Não, mas qual número aqui multiplicado por 5 dá 7 ou se aproxima? 1. 1. 1 vezes 5? 5. 5. 7 menos 5? 2. 2, correto. E agora? Desce o zero. Vamos descer a nossa unidade, zero. E agora, que número multiplicado por 5 dá 20? 4. 4 vezes 5? 20. Eu tô fazendo curtinho assim, gente, é pra poder caber, tá? 20 menos 20? Zero. Zero. Lá vem a pergunta, Gustavo. Vamos lá. Ele vai dividir o total de brinquedos, que foi 70. Deu 70, né? De modo que todos recebam a mesma quantidade. Quantos brinquedos cada abrigo receberá? Cada abrigo receberá 14 brinquedos. Parabéns. Cada abrigo receberá 14 brinquedos. Fechou? Fechou. Parabéns, senhor Gustavo. Muito obrigada pela sua participação e divisão ok. Tá bom? Sucesso na sua vida aí de números, tá? Agora, encerrando matemática, nós vamos para a nossa super mega aula gostosa, deliciosa de língua portuguesa. Português, português, português. Vamos pegar uma história. Se a aula acabar, turma, entrem de novo, porque já apareceu mensagenzinha para mim dizendo que o nosso tempo está se esgotando. Português, página 116. Vamos ler uma história para nós podermos responder. Iremos responder a interpretação. Fechou? Podemos começar a nossa história? Leia a história a seguir. A aula vai acabar daqui a pouco. Vocês entrem novamente, tá bom, turminha? Por favor, tá? E não se esqueça, vou dar um recado de novo, ainda mais para quem entrou um pouquinho depois da aula. Lembrem-se, mandem a foto para o WhatsApp da escola. A tia precisa da foto de vocês. Quem não enviou ainda, quem já enviou, cabecinha tranquila, pode dormir, travesseirinho e descansar a mente. Vamos lá. É, que página, tia, de português? 116. 116. Vamos lá. E a história começa debaixo das teias. Vamos entender um pouquinho essa história? Ô, tia, minha mãe tá perguntando se é para mandar no WhatsApp da escola. Isso, é para mandar no WhatsApp da escola a foto de vocês, tá? Vamos lá. Uma infiltração no teto de meu escritório foi como abrir um baú secreto. Naquele espaço baixo, ainda cheio de penumbra e cheio de sol guardado. Havia um ninho, dentro do ninho havia uma pomba e debaixo da pomba piavam dois pombinhos recém-nascidos.
E são esses dois filhotinhos aí, né? Um susto. Um bater de asas. Uma plumagenzinha voando. E ela ameaçada pela invasão. Escapou, quase trombando com o homem. Ficaram os filhotes. A pomba foi e ficaram-se os filhotes. Coisa mais feia é pombinho que nasce há pouco. Que nasceu há pouco. A pele escura, frouxa, sobra no corpo como pijama de um irmão maior. Penas, nem pensar. As asas pequenas, a barriguinha gorda, as costelas aparecendo, as veias, ou o que seja que vai azulando o baixo da pele. Tudo parece ainda por terminar. Mas o pior é a cabeça, grande demais para o corpo. Acho que combinaria com a pele se o esqueleto todo fosse maior. Desequilibrada, sobre o pescoço magro, com um bico fino e comprido e dois olhos enormes, dois olhos saltados, chegando à vida antes de todo o resto. Ansiosos e meio cegos, assim eram os dois e eu os amei imediatamente. História de uma pomba, né? Do dono de um escritório. Esses são os dois filhotinhos. A história é assim. Ai, tio, os bichinhos não é tão bonitinho, tia. Mas é porque eles nascem, né? Eles nascem magrinhos, nascem sem penas. Eles ainda vão criar uma penugem bem bonita. A asa deles só tem um formatinho, ainda não tem as penas bonitas. O corpinho ainda tem que se desenvolver, né? São pequenos filhotes. Próxima página, meu livro, querido, amado, cadê você? Eu adoro fazer perguntas. E eu vou começar a pergunta para quem está chupando uma laranja. Te peguei, Ana Beatriz. Isso é ótimo. Gente, ela levou até um susto, tadinha. Se preocupa não, Ana Beatriz. Que é porque eu não tô com o livro, eu tô aqui pegando ele por causa que eu ia fazer a tarefa depois. Que meu braço tava doendo mais cedo. Não, Silvia. Hoje... Você quer que eu passe pra outro colega? Não, precisa não, é só você falar a página que tá é bom. Mesmo. Página 116. Página 116. Pronto, achei. Realmente, o pássaro não é muito bonito não, gente. Concordo com vocês. Vamos lá. Ana Beatriz, na página 116, tem a história, né? E a história começa debaixo das telhas. Número 1. Quem escreveu o texto? Quem escreveu esse texto? Qual o nome do autor ou autora? Mariana Colansanti. Mariana. Acertou. Prontinho. Mariana, tá correta aí, gente? Tia, é Marina. Marina! Obrigada. Marina. Ok, nome da autora? Valentina, agora é a sua vez. Peguei você, Valentina, no pulo. Sua vez agora. Próxima questão é sua, Valentina. Liga o microfone. Questão 2. É possível saber quem narra o texto e o nome da pessoa? Primeiro, é possível saber quem narra o texto? Sim. Sim? Não. Não é possível. Mas por quê?